pessoa de direita cruzar. Um. Tem que virar o pé. Dois. Isso. Isso. Juro quadril. Deslocamento circular para a esquerda. Beleza? Um, dois. Não vou falar de novo. Esse treinamento quer que vocês ponham energia, beleza? Não precisa matar um louco não, mas bate um jab firme, bate um bloqueio firme, beleza? Vamos lá. Vai. Isso. Muito bom. Isso aí. Cola o braço, gente. Vamos lá, é exame de treta. Cola o braço, tá todos três errando. Todos três. Ah, isso. Volta guarda, Paulinho. Volta guarda, Paulinho. Volta guarda, Paulinho. Volta guarda. Volta guarda, Paulinho. Numa federação, numa entidade, existe um exame igual esse aqui. Às vezes você fala assim, ah, é só correr 7 km, fazer uma manobrinha. Às vezes você faz até mais que isso no seu cotidiano. Mas psicologicamente, quando a gente está sendo avaliado, a pressão é muito grande. Às vezes você pensa que, poxa, o cara está batendo, está forte, às vezes não está. Né? Se fosse numa luta, vocês estão na luta que vocês estão acostumados a lutar, vocês tomam mais golpe, que isso meio mais forte, chute, soco, né? Mas só a pressão de saber que está sendo avaliada, ela é muito grande, é uma pressão muito grande. Fora, doutor! Tá acabando, doutor! Voltou!
Isso, vamos.